Olha, vamos continuar aqui com o nosso JTV de hoje, falando dos avanços causados pela seleção genética. Importante, né? Então, juntamente com um melhor entendimento das necessidades nutricionais e também fisiológicas dos animais, vem aí permitindo um aumento na produtividade animal. É o que a gente repercute agora para a gente falar mais desse assunto com a professora Melissa Hannas, né, professora? Muito obrigado, né, de vir aqui, de conversar com a gente. A senhora é da Universidade Federal de Viçosa, querida Universidade Federal de Viçosa, né, que sempre vem colocando para a gente aqui no nosso mercado, né, excelentes profissionais. Se eu não estiver enganado, será que eu estou enganado? Não, não sei se o professor Roberto é de Viçosa, mas não sei se ele é de Viçosa ou Exalc, enfim. Todas são importantes para a gente. É de onde, Cláudio? Você sabe? Ah, ele é da Exalc, né? Então, o professor Roberto é da Exalc. Isso, exatamente. Mas Viçosa também tem os nossos ótimos profissionais que vêm de lá. Mas, professor, é o seguinte, qual que é a importância, então, de atualizar essas exigências dos animais, né? E a importância da nutrição, do desempenho genético de um animal. Obrigado pela presença. Eu que agradeço, Márcio. Obrigada. Boa noite a todos. Então, quando a gente fala, né, desse desenvolvimento genético dos animais, aí especialmente nós estamos falando, no caso aqui, de suínos e aves, constantemente essa seleção por animais que utilizem melhor os alimentos e apresentem melhor respostas em termos de desenvolvimento corporal, e aí o objetivo final seria a produção final de carne. Então, nós temos que essa seleção genética que é feita constantemente nesses animais, ela traz um impacto na quantidade e no tipo de nutriente que esses animais precisam para que esse potencial genético ele possa ser expressado. Professor, é o seguinte, quais são as maneiras básicas aí do criador, né, do produtor, da produtora, promoverem aí uma nutrição adequada para os suínos e para as aves? Pois é, então, para que esses animais, então, possam, né, se desenvolver adequadamente, apresentar a melhor resposta de desempenho e utilização dos alimentos, as dietas que nós fornecemos para esses animais, elas precisam conter os alimentos corretos e em quantidades, em proporções adequadas. Aí, desta forma, esses animais eles vão conseguir adquirir os nutrientes que são proteínas, gorduras, carboidratos, e, não menos importante, os minerais e as vitaminas. Bom, a senhora já falou para a gente aí desses nutrientes essenciais para uma boa produção animal, né? Eu tenho preocupação aqui, e a universidade sempre se preocupa também, com o pequeno, até com o médio, né? Como que a universidade pode auxiliar, por exemplo, quem tem uma pequena produção de aves e suínos ou quer aumentar a sua produção diante desse estudo que vocês fazem, professora? Márcio, excelente pergunta. O que acontece é que tanto sistemas de produção pequenos quanto os sistemas de produção em larga escala, eles dependem desses alimentos, impactam em torno de 70% a 80% no custo de produção. Então, o uso adequado de fórmulas nutricionais com os alimentos que estejam com melhor custo à disposição desses produtores e em níveis corretos, em quantidades corretas, eles também irão trazer vantagens competitivas para o pequeno e médio produtor. Perfeito, ótimo então, professor. Então, quem quiser necessitar, tem um contato também na Universidade de Viçosa. Professora Melissa Hannas, tá certo? É Hannas mesmo, né? Isso mesmo, Márcia. Professora Melissa Hannas com a gente aqui hoje. Muito obrigada, senhora, pela gentileza. E o meu carinho, o meu abraço e reconhecimento a todos os mestres, doutores, professores daí de Viçosa. Obrigado, professora. Nós que agradecemos. Um abraço, boa noite. Até a próxima.